Fala galera, beleza? Bom dia, boa tarde, boa noite pra você que tá acompanhando a gente aí pelo nosso canal Musicalmente. Eu sou Breno Silva, muito prazer. Sou produtor e locutor aqui na Rádio Caledônia FM, fica aqui na cidade de Nova Friburgo, estado do Rio de Janeiro, e hoje estou disponibilizando para vocês 150 efeitos para produção. Pois é, são 150 efeitos selecionadíssimos para produção aí de vinhetas e spots, para você usar aí como você quiser. Olha só, efeitos muito bacanas, efeitos muito bons que eu selecionei aqui para vocês. Então, o link para download já está na descrição. Vocês vão clicar nesse link e vão baixar bem facilmente. Vocês vão conseguir baixar esses efeitos aí. Eles vão estar em zip quando vocês baixarem, beleza? Mas é só fazer aquele esquema de extrair. Botão direito em cima do arquivo que vocês vão baixar, extrair aqui, beleza? Esse extrair aqui já vai extrair todos esses efeitos e vai abrir uma pastinha igual a essa aqui. Vocês podem também recortar o arquivo, né? Botão direito, recortar e colar em algum lugar da preferência de vocês e depois extrair. Também dá certo, beleza? Que aí vai ficar onde vocês querem que os efeitos fiquem, beleza? Eu tenho algo para mostrar para vocês rapidamente, só para o vídeo não ficar muito longo. Eu vou mostrar para vocês alguns desses efeitos. Eu não vou mostrar todos porque são 150. Eu vou mostrar apenas alguns para vocês, beleza? Então vamos lá, deixa eu tirar a trilha aqui. Vou mostrar para vocês alguns deles. Vou clicar aleatoriamente aqui, vamos lá. Vamos lá. Legal. Bem legal também. Fazer um apanhado geral aqui, só para vocês saberem. Vocês terem uma noção do que vocês vão baixar, beleza? Então são os efeitos para produção mesmo. Vamos lá. Legal. Vamos lá. São os efeitos bem legais. Tem uns pads aqui embaixo também, olha só. Vou soltar um pad desse aqui para vocês darem uma olhada. Segurando o pad aí. Padzinho com efeito aqui também. Bem legal. Então galera, os efeitos são mais ou menos assim. Então, só para vocês terem uma noção do que vocês vão estar baixando aí. São efeitos muito bacanas aí para produção e vocês podem usar aí onde vocês quiserem usar, beleza? Então, baixa aí, tá na descrição. Olha, não se esqueça de se inscrever no canal, dá um joinha pra gente. Se esse conteúdo te interessa, ative o sininho, porque todos os dias você vai estar recebendo a notificação aí dos vídeos que a gente vai colocar. O próximo vídeo, após esse vídeo, vai ser o seguinte. Eu vou estar ensinando você a abaixar os tons das músicas, beleza? Você que canta aí, entende de música e talvez tenha um playback aí, uma música que o tom não tá legal pra você, no próximo vídeo a gente vai estar ensinando a baixar esse tom, a colocar num tom confortável aí a sua voz, beleza? Então, olha, se inscreva no canal, curta aí e até o próximo vídeo. Valeu, fui, tchau!